Bom, nós estamos aqui na loja Bis, nessa semana do Natal de 2010. Papai Noel está aqui visitando a loja Bis, na Avenida Central 901, Laranjeira Serra, Espírito Santo. A senhora, como é que está achando o movimento aqui no comércio, tá bom? Tá bom. É excelente, né? Muito bem, então, município da Serra, do estado do Espírito Santo. Loja Bis, vamos mostrar aqui as lojas Bis. Aqui a nossa vendedora, qual é o seu nome? Flávia. Nossa vendedora Ana. Qual é o seu nome? Ohana, tá certo. Então vamos ver aqui primeiro as novidades que nós temos aqui na loja Bis. Primeiro, essas meias aqui, ó. São meias isso aqui, né? R$1,99, tipo especial, meia França. Aqui, ó. Isso aqui é um sutiã de bojo. Sutiã de bojo. Tá quanto esse sutiã de bojo? Mais um pouco aqui. 25, né? Aí, ó. Preço especial. Aqui, ó. As blusinhas aqui especiais. Blusa fluorescente. Quanto? R$19,99. É blusa fluorescente. Fluorescente essa blusa, é? É. Ah, é? Ah, tá. Dá pra usar na balada, né? Na balada aí, tá vendo aí? Isso aqui também é interessante, ó. Vem cá, Ana. Isso aqui é o quê? Uma blusa também? 34. Isso. Mostra aqui pro pessoal, pra você mostrar aqui na internet, tá? Isso aqui também é blusa também, ó. Blusa, só as blusinhas aqui lindas. Olha uma blusinha linda aqui, ó. Aí, ó, especial aqui pra você, sempre aqui as novidades da loja Bis. Bis, tem que ser mais longe um pouco pra poder mostrar a blusa toda, né? Aqui, ó, também isso aqui é o quê? É... Vestido de criança? Não, é de e criança blusa. Isso aqui? Blusa! Blusa também, né? Então, não vai estar mais longe. Tá bom? Aqui, ó. Bore. Aqui, ó. Hein? Bore isso aqui? É o que que é? Bore é o quê? Vai lá, focaliza ela, fala como é que é o negócio. Bore, tá bom, tá falando correndo não. Vai devagarzinho, devagar, Thiago, aprende. Isso aqui é bore também. Bore. R$24,99, R$25,00, hein? Aí, tá vendo? Aqui é mais aqui também. E aqui é o Papai Noel. Papai Noel aqui da loja Bis e tal, mostrando aqui também, ó. Isso aqui é o quê? Como é que é o nome disso? Saia cintura alta. A saia cintura alta. Tá quanto a saia dessa? R$29,99. Ah, tá bom. Preço bom, tá vendo? Especial. Isso aqui? Isso aqui é o quê? Calça? Leg. Calça leg. Tá quanto uma calça leg dessa? A partir de R$29,90. Quanto? Sérios? R$19,99, R$20, né? Maravilha, aqui. A partir de cadê a saruel? Tá onde? Aqui. Qual é essa daqui? R$29,99. Isso aqui é saruel? É. Saruel, hein? Aí, ó. Tá vendo? Ó? Aqui, saruel aqui, ó. R$29,99. Tudo bem. Olha lá se tem mais aqui, ó. Novidade aqui também. Isso aqui é o quê? Blusa ou sai? Isso aqui é blusa ou sai? Isso aqui? Blusas também, né? Blusas aqui, ó. Tá um preço especial. Aqui, ó. Focalizar aqui também, ó. Aí, ó. Blusinha lá em cima, lá. Devagar, lá em cima, ó. R$29,99 lá, ó. Tá com preço. Lá R$14,99 é de lá, ó. Aqui, ó. R$29,99. Aqui, ó. R$34,99. Isso aqui também, olha que bonito. Olha que bonito aqui, ó. Bonitinho, ó. Olha aqui, uma isso aqui. Isso aqui, ó. R$39,99. Aqui, ó. R$39,99. É, ó, bermudinha. Mostra aí. Bermudinha, mostra aí. Ó, olha aí. A partir de R$29,99. Só procurar a Ana. Isso. Ana tá fazendo a propaganda dela. Tá vendo? E o cinto? Vamos botar o cinto. Cinto aqui, ó. Tá vendo, ó? Cintos especiais, aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. A partir de R$9,99. Cinto, né? R$9,99. Aqui, ó. Bonitinho, tá vendo? E aqui as camisas aqui masculinas, aqui, ó. Essas camisas masculinas, olha só. Bacana, da Aga. Aí, viu? Aqui, ó. R$19,99 a camisa dessa, bolsa, ó. Aqui, ó. Viu? Aqui, ó, aqui, ó, camisa bonita dessa. Isso aqui é R$24,99.
essa aqui? É. Vamos ver o preço. R$22,99. Aí, tá vendo? Aqui, ó, R$24,99. Aqui, ó. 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 Vem, ó, R$39,99. Tem umas de 15 aí. Tem de 15 também? Cadê? Mas aí eu não vou achar, ó. Regata, quanto é essa regata? R$14,99. Aí, ó, R$15, né? R$15 aí, viu? Isso aí, bonito aí. Preço especial, loja Visa aqui, Avenida Central Laranjeira, 901, na Galeria Porto, aqui, Porto Seguro. Isso aqui, ó, R$19,99, aí, ó. Camisa bonita aqui, R$19,99. Então é isso aí, loja Visa. Agora eu vou mostrar aqui, aqui fora aqui. Aqui, ó. E aí, estamos aqui, a Avenida Central Laranjeira. Aqui, nossa loja aqui, ó. Avenida Central Laranjeira, município da Serra, mostrando ali, ó, as lojas lá, ó. Tem lá até Casas Bahia, tem aqui na Avenida Central, tudo, ó. Tá vendo, ó? Essas lojas todas aqui, ó, vai mostrando devagarzinho. Aqui eu mostrando pra vocês aqui, ó. Papai Noel aqui na Avenida Central e Laranjeira, aqui no município da Serra. E aqui, ó, aqui, vai mostrando aí devagarzinho, passando a loja Bis, aí, ó. Loja Bis aqui, ó. Tá vendo? Com 50% de desconto ali, ó. Mostrando aqui, tá subindo aqui, mostrando, ó. Mostrando aqui as lojas, aqui, ó. Esse escrito aqui, ó. Vestido bonito aí. Loja Bis. E agora eu vou passar pra cá. Mano, o pessoal aqui na Avenida Central Laranjeira. Hoje é dia 21 de dezembro. Hoje é dia 21 de dezembro de 2010. Natal de 2010.